Oi, gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é um dos mais esperados por mim e vocês também gostam muito porque eu já gravei outros tipos de vídeos como esse. Vocês amam quando eu gravo e eu também amo quando eu vou nesse lugar pra gravar, que é eu estudando em uma cafeteria. Eu sou apaixonada, gente, em estudar, assim, em lugares que são tranquilos e que não é a minha casa. Eu também gosto de estudar em casa, no meu cantinho, na minha escrivaninha, só que eu também gosto de mudar os ambientes, às vezes, porque eu acho que faz muito bem para os nossos estudos, para nossa produtividade e tudo mais. Então, nesse vídeo, eu tava estudando numa cafeteria. Um amigo meu foi comigo, porque ele também vai começar a estudar pro Enem, pra Mackenzie. Ele quer fazer teologia, então ele tá começando a estudar também, né? E eu também estou estudando para o Enem, para a FUVEST e outros vestibulares. Então, a gente resolveu aí ir na cafeteria. E é isso, gente. Então, vamos começar o vídeo porque vai ser bem legal. E a gente não estudou junto, a gente só se acompanhou mesmo, entendeu? Ele tava no estudo dele, eu tava no meu. E é isso. Aí eu tava pedindo a minha bebida. Eu pedi frappuccino de brigadeiro de sempre, gente. Todos os vídeos que eu gravo no Starbucks, eu peço esse e não poderia ser diferente nesse vlog, né? Mas eu quero experimentar outras bebidas também. Nas próximas eu vou tentar mudar. Eu já experimentei algumas outras e umas eu gostei, outras não. Enfim, mas o meu preferido, por enquanto, é esse e eu sempre peço. Enfim, vamos lá começar os estudos e só sintam essa vibe, gente. Eu amo a cafeteria. Eu amo esse lugar. Como sempre, eles erraram o meu nome. E, gente, eu acho incrível que toda vez, praticamente, eles erram. Só se você realmente digitar. E não sei se vocês sabem, mas isso é uma estratégia de marketing do próprio Starbucks. E eu acho engraçado que muita gente erra o meu nome, porque ele é muito simples. É só vocês verem aí no nome do meu canal. Ele é muito simples. Ele é o Tamires mais básico que você vai conhecer. Só que muita gente acha que é o mais difícil, entendeu? Quando eu falo meu nome, a pessoa escreve o mais difícil em vez do mais fácil. Eu acho isso bem engraçado. Mas falando um pouco sobre a estratégia do Starbucks, pra vocês entenderem, eles fazem isso de mudar, né, o seu nome. Então, exemplo, ah, o seu nome é Kawane. E aí, geralmente, as Kawanes que a gente conhece, por exemplo, é com Y. E aí, eles escrevem com I, por exemplo. E aí, eles sabem que provavelmente vai estar errado. Isso é uma estratégia de marketing para as Kawanes, por exemplo, elas postarem nas redes sociais dela, olha, gente, Starbucks errou meu nome e tal. E aí, a pessoa que tá assistindo aquele story, ela vai ter a curiosidade de ir lá também para saber se eles também vão errar o nome dela. E assim vai indo o marketing, entendeu? Porque aí todo mundo quer que eles tentem escrever o nome. Porque sempre tem esse negócio, né, de ficar confundindo o nome. Tem esse dilema aí que todo mundo faz. E, enfim, acontece muito com a maioria aí dos brasileiros das pessoas. Então, é um marketing muito bom que eles têm e é incrível. Eu tenho certeza que você aí que tá do outro lado já viu alguém postando que o Starbucks errou o nome ou que escreveu o nome certo também. Tem muita gente que posta, eu já postei, inclusive. E, enfim, eles só acertam meu nome quando eu realmente dito pra eles. É muito engraçado. Às vezes eu falo só pra colocar tá, porque é mais fácil, né? Mas, enfim, agora falando sobre o que eu tô fazendo no vídeo, eu estava me organizando porque eu não consigo começar a estudar nada, começar nada no meu dia sem me organizar antes. Então era isso que eu tava fazendo. Thank you.
Eu acho que um dos maiores benefícios de se organizar antes de começar a fazer qualquer coisa no seu dia é realmente você ter controle daquilo que você vai fazer e não ficar perdido, entendeu? Então, em vez de você começar o seu dia já em dúvida do que você vai fazer e pensando e organizando dentro da sua cabeça, porque geralmente a gente faz isso quando a gente não coloca no papel, é importante que a gente se organize no papel realmente, porque fica muito mais claro na nossa cabeça e o nosso cérebro já sabe qual vai ser o próximo passo, sabe? Então é muito bom e ainda otimiza muito tempo. Então, gente, eu sou apaixonada. Organização pra mim é essencial, sabe? É muito eficiente. Gente, juro, eu tava estudando matemática básica e é muito engraçado como a gente fica paralisada. Tipo, tem muita coisa que a gente lembra, mas MMC, que é algo muito simples, que a gente faz assim pra tudo. E é muito importante a gente saber, o professor deu uns exercícios que, tipo, quebrou minha cabeça, sabe? Eu fiquei um monte de tempo pensando e refletindo como que eu ia fazer aquilo, mas deu certo no final. Meu amigo também me ajudou bastante, me tirou umas dúvidas assim que eu tinha em relação a isso. Eu também anotei algumas dúvidas pra perguntar depois pro professor. É muito importante, gente, que vocês tirem todas as dúvidas de vocês. E assim, é importante a gente saber que ela é muito essencial pros nossos estudos. A gente só consegue aprender todo o conteúdo quando a gente tira as nossas dúvidas. E pode ser que aquela chave que a gente tá procurando pra girar no nosso cérebro e realmente funcionar aquilo, pode ser essa dúvida, entendeu? Pode ser que depois que você sanar essa dúvida, e mesmo que seja simples, aquela chave realmente rode e você realmente entenda o que você precisa. Então é importantíssimo que vocês tirem as dúvidas de vocês, tá bom? Não tenham vergonha mesmo, perguntem. Dando uma dica aqui pra vocês, que é uma das mais importantes pra matemática, é se você não sabe o básico, você não vai conseguir entender o avançado. Então, se você não tá conseguindo fazer conta com letra, você não vai conseguir se você não souber fazer divisão, se você não souber fazer uma conta demais de adição. Então, é muito importante que você volte pro básico, sabe? E não adianta ficar com vergonha, ficar, nossa, mas todo mundo tá no avançado, todo mundo já tá entendendo e eu tô aqui no básico. Mas se você não chegar no básico, se você não voltar no básico, você não vai entender o avançado. Então, é melhor
você voltar do que você ficar lá junto com os outros e não tá entendendo nada, entendeu? Você só vai um dia realmente entender quando você voltar para suas origens, voltar e entender realmente o básico de tudo. Então, assim, estudem regra de três, que eu acho que a maioria das questões do Enem tem como fazer com regra de três. Façam MMC, enfim, aprendam esses básicos que vai ser muito importante para a vida de vocês, tanto para o vestibular quanto para a vida, gente, porque independente da faculdade que você fizer, matemática básica vai ser importante para alguma coisa. Então, tenham isso como base, estudem matemática básica, entendeu? Eu tô estudando matemática básica, tô aprendendo no cursinho, o professor tá ensinando muitas essas coisas pra gente, né, de MMC, dando alguns macetes pra gente fazer conta de subtração mais fácil, enfim, muita dica boa, e eu tô realmente pegando pra revisar esses assuntos básicos pra ver se realmente eu tô sabendo, porque eu sei que é muito importante. Gente, olha isso, eu fiquei em dúvida entre três questões, e isso é muito comum, né? Eu depois vou perguntar ao professor qual que tá certo, tudo. Eu tenho uma que eu tenho mais certeza de que é, mas eu não sei. E o meu amigo foi embora, porque ele trabalha, então ele só estuda acho que 2 a 3 horas por dia. Pelo que eu sei, assim, no fim de semana ele estuda mais. E aí, ele tinha ido lá comigo, foi o momento dele de estudo do dia. E aí eu fiquei mais tempo por lá, pra terminar de fazer minhas coisas, que eu ainda tinha umas coisinhas pra fazer, vou mostrar aqui no vídeo pra vocês ainda. E enfim, estava ainda na minha lista de matemática básica, que eram 10 questões. Já tinha terminado a lista de matemática, eu fiquei uns 30, 40 minutos pra fazer, né? E agora eu ia fazer uma redação. Na verdade, eu ia passar limpo uma redação que eu já tinha feito pro caderno, porque eu tinha que mandar pra correção, né? E aí, geralmente, eu escaneio a redação pra levar pra correção, né? Que eu faço. E eu tava mostrando um pouquinho aí do meu caderno pra vocês, as aulas que eu já tinha tido no cursinho, como ele tava ficando. Vejam aí um tour, né? Um mini tour, na verdade. Agora, como eu falei pra vocês, eu tava passando ali pra uma redação e eu sempre corrijo com o êxito 1000. Eu vou deixar o link desse curso perfeito na descrição pra vocês, gente. Vocês não têm noção como esse curso é bom. Eu não imaginava que teria um curso tão bom de redação pra eu fazer. Eles corrigem muito bem, eles mandam por áudio pra você, também mandam escrito, eles dão exemplos. É muito, muito, muito bom. Tem aulas também de redação dentro do curso. O plano que eu faço, que é o Diamante, também tem cronogramas que ele monta, assim, exclusivo pra mim, na mentoria.
mentoria que eu faço com ele. Então, nossa, gente, é muito bom. Eu tô apaixonada por esse curso e tem me ajudado toda semana. E eu tô falando mais sobre ele lá no Instagram. Enfim, aí eu tava fazendo a redação. Ano passado e ano retrasado, eu fazia redação de 15 em 15 dias. Mas esse ano, que é o meu pra valer, eu tô fazendo toda semana. E tá me ajudando muito a melhorar. Eu acredito que eu já melhorei, assim, um pouco. Não muito, tenho muito a melhorar ainda, na verdade. Mas, assim, tá engatinhando e tá mudando aos poucos. Redação é isso, né? Você precisa treinar bastante. Aqui no canal já tem uma saga de vídeo estudando nos lugares. Eu já estudei em um parque e já estudei outras vezes em cafeterias. E é muito legal, eu gosto muito, porque como eu falei pra vocês no começo do vídeo, mudar o ambiente às vezes é muito bom pra espairecer a cabeça. Se você aí tá cansado já do seu cantinho de estudos, eu recomendo muito que você teste estudar em outro lugar, em outros lugares, né? Em uma biblioteca, na sua escola mesmo, ver se tem algum ambiente que você pode fazer isso, um ambiente à parte, assim, da sala de aula. Até mudar a sua escrivaninha de lugar, mudar as coisas, os elementos que estão em cima dela. Isso ajuda muito na concentração. E assim, eu acho que o meu lugar favorito pra estudar ou é na minha escrivaninha ou é na cafeteria. Eu amo muito. Por último, e não menos importante, eu marquei, né, que eu tinha feito todas as coisas e comecei a guardar também as coisas que eu tinha levado, os materiais e tudo. E também dei uma olhada na visão geral do mês pra ver se eu tinha algo pra colocar. E foi isso, gente. Foi um dia muito bom e muito gostoso, assim, pra tirar toda a pressão que eu tô. Esse começo de ano tá sendo bem difícil pra mim. Eu não esperava que o terceiro seria tão como as pessoas dizem que é, sabe? Eu ando me cobrando muito e, assim, é muita pressão, porque é vestibular, TCC, ensino médio, terceirão, tudo junto, e tá sendo muito difícil. Então foi pra espairecer mesmo a cabeça, mudar, assim, o ambiente, fez muito bem pra mim, e eu simplesmente amei ir lá no Starbucks. Foi esse o vídeo, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixem um like, se inscrevam no canal, comentem o que vocês acharam do vídeo, se vocês querem mais e se vocês já estudaram em algum outro lugar sem ser a casa de vocês e a escola. Um beijo e tchau! Até o próximo vídeo.